Bem-vindo a Diário de um Gordo. O que tá acontecendo hoje? A gente joga bola. Não vem porcaria nenhuma. Olha os gols aí, ridículo. Acontece. Agora tá todo mundo olhando, bando filho da puta. Ninguém nunca olha quando eu gravo essa bosta. Aí a gente chegou hoje, né? Vou ter mais um aí. Dá um bisu. Jogo 2 vai começar agora. E aí, então, o que aconteceu agora? É, a bateria da câmera acabou bem no meio do segundo futebol. O pessoal falou que eu joguei pra caramba. E eu acredito que foi da hora. Beijo pra todo mundo que jogou com a gente aí, que jogou comigo. Principalmente pros humoristas. Então, basicamente, acabou desse jeito. Depois o jogo ficou, também acho que ficou 7-4. O primeiro gol não pegou, porque ela deu pau no cartão, tomou. Essa câmera tá bem zoada. Gente, então é isso aí. Eu tô pensando em começar a jogar com ela na cabeça. Fazer um teste, vamos ver o que dá. Beijo no seu coração. Até a próxima e tchau.